Pessoal, a gente vai começar aí a live falando sobre o tema da morte do Edson Luiz e o movimento estudantil libertário. Eu vou só esperar algumas pessoas entrarem, ver se tem público disponível para assistir, e aí a gente começa, beleza? Pessoal, vocês estão conseguindo ver aí na tela a apresentação do PowerPoint ou não? Por favor, quem estiver conseguindo olhar os slides que eu coloquei, deixe um comentário aí, porque eu ainda não me entendi com essa questão técnica. Já estou um pouco melhor do que a última live, mas ainda preciso pegar melhor como é que funciona aqui. Pessoal, vocês estão conseguindo? É uma pena porque eu fiz um teste aqui na última vez e tinha a apresentação no PowerPoint tinha funcionado. E agora ela não aparece aqui. É, infelizmente. Não sei o que acontece. Eu clico e faço tudo que o que a configuração do Facebook exige, mas não consigo. É, para mim está aparecendo aqui, né? Quando eu clico, aparece no vídeo, né? O retorno do vídeo ao vivo. Mas aí me confirma aí se a Mandy já comentou aqui que não está conseguindo. Não sei se tem outra pessoa que está. Se alguém está conseguindo ter acesso à apresentação. De qualquer forma, eu vou jogar a apresentação agora no e-transfer e vou colocar o link aí. E ela não é exatamente, não é uma apresentação exatamente sobre o Mel, mas tem uma grande parte da apresentação fala do Mel. Então eu vou jogar aqui o link. 20 segundinhos.
É, não sei o que está acontecendo, não faço ideia. Então eu vou jogar aqui o link com a apresentação para vocês acompanharem, talvez baixarem e aí a gente pode acompanhar, não necessariamente na ordem, porque eu não vou usar essa apresentação inteira, mas a gente pode acompanhar algumas páginas da apresentação, tá? Então eu acabei de colocar nos comentários. Infelizmente, não sei o que acontece, mas já tentei várias vezes. Não sei se eu fecho o vídeo e começo de novo, mas eu acho que, enfim, não vai funcionar. Já coloquei para tentar compartilhar aqui a apresentação na tela, mas ela simplesmente não funciona. Um recurso do Facebook que não está funcionando, não sei por quê. Inacreditável. Várias vezes vai nada. Bem, vou esperar mais um minutinho e aí começa, beleza, pessoal? Bem, então eu vou começar aqui, galera. Vou só fazer aquelas velhas perguntas de como se o áudio tá legal aí, se o pessoal está conseguindo escutar, por favor, me dá um retorno aí nos comentários, né? Porque não é muito bom o setup aqui do Facebook para os vídeos ao vivo não permitem. Não permitem interagir além disso. Então, se tiver legal os áudios aí, o áudio aí, me avisa. Se tiver ruim, dá um toque aí nos comentários. Hoje, enfim, avisei um pouco em cima, né? Mas hoje é 28 de março de 2020, então a gente tem. É uma data histórica tanto para o movimento estudantil quanto para as lutas populares brasileiras, que foi a data do assassinato, né, da morte do Edson Luiz durante a ditadura militar. Resolvi fazer esse vídeo por dois motivos. O primeiro, porque hoje também, além dessa data do assassinato do Edson Luiz, a gente tem a data, o aniversário do Idal Pérez, né, que foi um militante anarquista importante especificamente para o Rio de Janeiro, mas para o anarquismo brasileiro de maneira geral. Então hoje seria o aniversário dele. O segundo motivo, em termos de memória, a gente não deixar essas datas caírem no esquecimento. Então, inclusive, parte do, digamos, dos problemas políticos que a gente vive hoje, eles estão ligados também a gente não ter conseguido resolver essa herança da ditadura militar brasileira que permaneceu em grande medida para nós anarquistas dentro da formação social do Estado brasileiro, né? Então, acho que é importante como exercício de memória e reflexão política. Vou tentar não me alongar muito, que o outro vídeo ficou muito longo, então vou tentar ser mais breve, mas primeiro, começando a falar do anarquismo na ditadura militar brasileira, não existem muitos materiais sobre isso. Hoje já é um pouco melhor, né, em termos de produção de textos, de artigos. Os primeiros artigos que saíram sobre isso foram do Edgar Rodrigues, que foi
um historiador autodidata, né, um memorialista importante, e alguns materiais que foram sendo lançados dentro ou fora da academia, né? A gente tem um trabalho do João Henrique sobre O Inimigo do Rei, que ele enfoca especificamente a década de 70. Eu estudei esse tema no, na minha tese de doutorado. Atualmente estou tentando terminar um livro sobre isso, né? Era projeto para 2020. Não sei se eu vou conseguir terminar. Mas hoje já há um número maior e expressivo de estudos sobre o anarquismo na ditadura militar, ainda que esse período tenha sido um período muito difícil para o anarquismo brasileiro. No que diz respeito ao estudo da ditadura, a gente tem uma produção muito grande, que por vezes não dialoga muito com a sociedade brasileira, pelas características da universidade que a gente tem hoje. Mas eu separei aqui alguns livros de referência sobre o estudo da ditadura militar brasileira, que eu queria mostrar aqui. Não é um tema, eu não sou especialista sobre esse tema, mas é um tema que eu me debrucei em grande medida nos 4 anos do doutorado por estudar o anarquismo na ditadura uruguaia, argentina e brasileira. Então, li muito uma bibliografia sobre a ditadura nesses 3 países, não sou um especialista, não é o meu tema de excelência, mas queria aqui recomendar alguns livros que podem ser interessantes para quem está assistindo, né? O primeiro é o livro deixa eu colocar aqui, do Marcos Napolitano, né? Que é um historiador da USP, que é o 1964, História do Regime Militar Brasileiro. É um excelente livro porque é um resumo, né? Uma síntese muito bem feita da ditadura militar com uma perspectiva bem interessante, abordando a esfera econômica, política e cultural. É um livro para quem quiser ter o basicão sobre o tema, é uma leitura obrigatória. O outro livro que eu queria recomendar já é um pouco maior, um pouco mais aprofundado, que é o livro do René Armand Dreyfus, que é o 1964, A Conquista do Estado, que é um livro desse sociólogo uruguaio, que é um livro clássico lançado no final dos anos 80 e que faz uma análise extremamente importante, classista, e consegue entender os motivos do golpe e da ditadura, né? Tem outros livros, eu vou falando durante a live, no final da live, mas acho que esses dois são fundamentais. Acho que todo militante deveria ler esses dois livros, né? Para entender a ditadura militar. Seguindo a nossa dinâmica, podem colocar perguntas, questões, comentários críticos também, durante a live. Começar falando sobre o contexto do assassinato da Edson Luiz, um pouco antes do golpe militar, né? Qual foi o contexto do golpe militar no Brasil? A gente tem, em plena Guerra Fria, a gente tem alguns eventos políticos que vão influenciar muito as esquerdas, né? E o campo da direita também. Então, Revolução Cubana em 1959, a independência da Argélia, o processo que vai levar à Guerra do Vietnã na década de 60 e 70, e esse contexto das ditaduras, das doutrinas de segurança nacional, que são as doutrinas onde os exércitos nacionais, em específico os exércitos da América Latina, passam dentro desse contexto da Guerra Fria, o inimigo passam a ser as próprias populações, né? O comunismo, os movimentos sociais, os movimentos populares. Então, o Brasil, antes do golpe, na década de 60, ele era um país onde há um processo crescente de concentração industrial, bancária e de terras, né? O Dreyfus, ele mostra isso de maneira brilhante, como o país vai ficando cada vez mais desigual, mais concentrado do ponto de vista da circulação do capital, né, no nosso país. E também o Brasil, nesse período, na década de 60, começa a se formar o que a gente pode chamar de um bloco, que é um bloco econômico da burguesia, que tem como principal referência modernizar o país. E aí, modernizar, a gente está falando, não em níveis tecnológicos, mas modernizar no sentido de abrir a economia brasileira,
no sentido do liberalismo, da associação dessa burguesia nacional com capital externo, capital multinacional. Então, uma burguesia que que começa a formar um bloco de poder, né? Um conjunto de forças que vai se articulando para impor a sua posição política numa determinada formação social, numa determinada correlação de forças. A gente falou no último na última live, surgiu um debate sobre o conceito de força social do Bakunin, né, quando ele aponta que a organização multiplica a força social para os trabalhadores, mas isso também se aplica à burguesia. Quando a burguesia se organiza, ela consegue transformar as regras do jogo, né? O Bakunin, ele não enxerga a sociedade a partir da harmonia social, enxerga as sociedades a partir do conflito. Então, mesmo em sociedades onde há harmonia, existe um conflito permanente de classes, entre as classes sociais. Então, esse bloco econômico, ele especificamente, logo no início dos anos 60, ele começa a fazer uma extensa campanha golpista. Cria duas organizações, uma, o IPES, que é o Instituto de Instituto de Pesquisas, eu sempre esqueço o nome do IPES, Instituto de Pesquisa e Estudos Sociais, e o IBAD, que é o Instituto Brasileiro de Ação Democrática. Então, essas duas entidades eram entidades formadas por militares, por empresários e tecnoburocratas, né? Pessoas dentro da máquina pública ou fora que mexem com a administração estatal. Essas duas entidades, elas vão desenvolver uma intensa campanha golpista com vídeos, não tinha WhatsApp, né? A gente tem hoje, mas formação de quadros, né? Com formação política nos quartéis, com propagandas, com financiamento de candidaturas contra o outro bloco de poder, que também é um bloco que dá classe dominante, mas que não envolve só a classe dominante, que é o chamado Bloco Nacional Reformista, que o Dreyfus chama de Bloco Nacional Reformista, que era o bloco de parte da burguesia e do PTB, né, Partido Trabalhista Brasileiro, do Jango, de parte dos movimentos populares, que defendiam um processo de reformas no Brasil, um processo de nacionalização, de nacional desenvolvimento, vamos chamar assim, né, do ponto de vista econômico. Então, esses dois blocos, eles acabam entrando em conflito, e alguns pesquisadores também vão falar que o golpe é a crise do populismo, é a crise dessa maneira, dessa forma de gerenciar os conflitos sociais. Populismo ou trabalhismo, para quem não sabe, é essa maneira de fazer do pacto de classes, né? Os trabalhadores ganham um pouco, a burguesia ganha um pouco também. É uma maneira de gerir os conflitos econômicos e sociais num determinado país a partir da interface do Estado com a classe trabalhadora. Então, obviamente, enquanto anarquista, nós somos críticos ao populismo, porque ele geralmente conduz a um beco sem saída, né? Conduz a classe trabalhadora a um beco sem saída. Então, os motivos do golpe, eles são motivos econômicos, motivos políticos, principalmente, e em menor grau, motivos culturais, né? Lembrar que o setor ligado a esse bloco nacional reformista, ele começa a ter um protagonismo muito grande no país a partir da renúncia do Jânio Quadros, e assume seu vice, João Goulart, que está associado estritamente à herança do varguismo, à herança do Vargas. O João Goulart era visto pela classe dominante desse bloco liberal como o herdeiro do Vargas, e por isso uma ameaça, porque poderia reeditar esse pacto de classe, poderia prosseguir no, nessa chamada política populista, né? Então, acho que isso é importante. Acho que tem dois pontos em específico fundamentais antes do golpe, que são, primeiro, quando o Jânio renuncia, assume o João Goulart, e o João Goulart,
há uma coalizão para se instalar um regime parlamentarista, não fazer João Goulart governar de fato, e isso vai agudizar a crise política do país. E o IPEZ e BAD já vinham desenvolvendo essa campanha golpista há muito tempo. Então, com o apoio dos militares, o golpe militar vai ser desencadeado, principalmente depois do grande comício da Central do Brasil. A gente teve também marchas da direita financiadas pelo IPEZ e BAD, marchas do Rosário, onde a classe média, né? E aí lembrar que a nossa classe média, historicamente, ela oscila entre os setores mais progressistas e os setores reacionários, então a classe média fazendo grandes marchas pela família, por Deus, pela liberdade, marchas anticomunistas muito fortes. Isso causa uma polarização política muito forte no país, e os militares vão entrar em cena e vão operacionalizar o golpe. O golpe já estava sendo preparado pelo IPEZ e BAD, o que o Dreyfus e outros pesquisadores mostram, mas os militares acabam tendo uma precipitação fora do que estava sendo planejado, e o golpe é dado antes do que era planejado por essas duas entidades golpistas que reúnem o empresariado. Lembrar que a gente viveu uma crise econômica, né? A inflação nos anos 60, 63, 64 aumentou 60%, era um momento de crise também. E como é que estava o anarquismo brasileiro nesse período, né? O que que os anarquistas estavam fazendo? O que que as anarquistas estavam fazendo? Lembrar que o anarquismo vivia uma crise política muito forte, né? No último vídeo, falei do anarquismo na década de 40 e 50, onde a gente viu que havia uma predisposição de construir uma organização anarquista nacional, de reinserir o anarquismo nos sindicatos. Mas isso, os anarquistas vão encontrar muita dificuldade nesse processo, então eles começam a década de 60 com as organizações políticas que não estavam plenamente consolidadas, esfareladas, né, com pequenos grupos políticos, e a sua proposta para o nível sindical, ela também ela encontra muitos limites na realidade, né? Não só pelo contexto do anarquismo brasileiro, mas pela dificuldade de competir com outras forças políticas num contexto onde de Guerra Fria, onde comunismo, onde o socialismo real e a democracia capitalista estavam pautadas no horizonte. Mas ainda assim havia um desejo e uma vontade de prosseguir com as suas atividades políticas. Então, em 1963, a gente tem um encontro anarquista, né, nacional, realizado no Rio de Janeiro, onde anarquistas de diferentes lugares, de São Paulo, do Rio de Janeiro, de Santos, de Pindorama, Niterói, Porto Alegre, Bagé, Sergipe, Brasília, vão se reunir para fazer uma avaliação política do país, da conjuntura do país, e tentar propor alguma perspectiva política. Então, chama atenção nesse período tanto a necessidade de compreender a realidade brasileira quanto a necessidade de reinserir o anarquismo no movimento sindical. Isso ainda é uma obsessão do anarquismo no período. Também destacaria a existência do Centro de Cultura Social, que vai continuar suas atividades ainda durante a década de 60, e do Centro de Estudos Professor José Oiticica, que funcionava no Rio de Janeiro, o CCS em São Paulo e o CEPT no Rio de Janeiro. Lembrar que o CCS é um espaço histórico do anarquismo no Brasil, e o CEPJU, o nome foi fundado em homenagem ao José Oiticica, né, que eu falei na última live, que ele faleceu em 57, 1957. Então, aí, em termos de imprensa, existia um jornal que vai circular de 60 a 64, que é o jornal O Libertário, né? Que é um jornal que, logo quando estoura o golpe militar, eles recolhem esse jornal. A última edição do jornal, ela não é publicada, ela foi impressa, mas não foi entregue, distribuída, porque quando estoura o golpe, a militância anarquista decide que era mais prudente
não distribuir esse jornal nesse contexto. Esse jornal vai ser substituído por um outro jornal que vai ter uma outra linguagem, que é o Del Bar, que vai funcionar de 65 a 68. A gente tem também de 67 a 68 o jornal Protesto, um jornal estudantil, que vai, inclusive o Mel nasce nesse contexto desse jornal, e o jornal Autogestão em 69, né, que teve curta duração. É interessante que logo quando estoura o golpe militar, o anarquismo brasileiro vai tomar medidas de segurança, né? No Rio de Janeiro, por exemplo, a militância anarquista dividia o espaço de sua sala, né, do CEPJ, com uma outra organização, a Organização Revolucionária Marxista Política Operária, né, que era uma organização trotskista, que foi importante também nesse período, e que eles dividiam o espaço por questão de custos. E aí a primeira ação da militância anarquista é ir nessa sala, quando estoura o golpe, e retirar todo o material e se livrar do material. Então a gente tem, assim, em termos de fontes, foi uma perda histórica para os historiadores, né? Porque a gente perdeu uma série de materiais para todo sempre, né? Foram perdidos, foram destruídos. O ideal, junto com... agora não sei se foi o ideal, acho que foi o Botino e o Edgar Rodrigues, eles colocam todos esses materiais dentro de uma picape, dentro uns sacos de cimento. Edgar Rodrigues conta essa história e se livram, né, desse material para não serem incriminados. Também eles vão se livrar das atas do CEPJ, onde as reuniões eram feitas. O CEPJ era um espaço social, né, dos anarquistas, da militância anarquista, e para tentar passar incólume ao golpe militar, né? É importante também essa preocupação. Ela não é uma preocupação à toa, né, desse período, porque logo quando estoura o golpe de 64, mais de 50 mil pessoas vão ser presas no país. Então, essa história, esse discurso que a gente vê da direita, por exemplo, né, ou de uma historiografia liberal que flerta com revisionismo, é de que o golpe, a ditadura militar brasileira não foi tão dura quanto as outras, foi dita branda. Isso não é verdade. Então, logo quando estoura o golpe, a gente tem 50 mil pessoas presas no Brasil. Mesmo nesse contexto de uma ditadura, e ainda não havia clareza, e aí tem divergências, mas ainda não, não o anarquismo brasileiro, ele ainda está dentro do olho do furacão, analisando o que que era aquele período, mas já se sabia que era um governo autoritário, uma ditadura controlada pelos militares. É importante que se diga que quando a gente usa, eu como historiador prefiro usar o termo ditadura militar, tá, gente? Por que ditadura militar? Porque se ganhou recentemente, uma historiografia liberal começou a difundir o termo ditadura civil-militar. Então, o termo ditadura civil-militar, ele originalmente ele foi o Dreyfus foi o primeiro a falar sobre esse termo, mas o civil, para o Dreyfus, ele analisa o que é esse setor civil da ditadura, né? Quando ele fala em golpe civil-militar, ditadura civil-militar, então ele está se referindo aos setores empresariais, né? Porque não existe sociedade civil, os liberais acreditam na sociedade civil enquanto um conceito genérico, né? Um ente genérico, sociedade como um ente abstrato. Acho que para a gente, enquanto anarquista, defendo que não é bom a gente usar esse conceito de ditadura civil-militar, porque a gente induz o leitor, a gente induz aquela pessoa que está nos escutando a fundamentar, né? E já tem uma historiografia que flerta com esse tipo de coisa, a fundamentar a ditadura como um desejo da sociedade. Inclusive já tem uma historiadora olavista, é olavista mesmo, ela processou um professor da USP, né, porque o professor compartilhou alguns posts dela, e ela é olavista mesmo, é Olavo de Carvalho, Sérgio Moro. E ela defende que é isso, que não teve ditadura, a sociedade, na verdade, criou o golpe. Mas que sociedade é essa? Se a gente pegar lá a plataforma dos comunistas libertários, né, que foi escrita pelo Máquina, pela Ida Metz, né,
O anarquismo não acredita numa. Ele acredita que a sociedade é dividida em classe. Então, que civil é esse, né? Então, acho importante a gente, se for usar o termo, explica o que é, né? Faz que nem o Dreyfus. Se for preferível, não usa. Porque tem uma historiografia liberal que usa esse conceito para tornar a realidade um pouco mais nebulosa. Lembram, não sei se vocês lembram quando o Toffoli disse numa entrevista que não existia, que não houve ditadura, militar, mas em 64, mas um golpe militar. E ele se baseia nessa historiografia liberal, né? Citar o Daniel Aron Reis, de fato, ele foi o primeiro a começar com essa história, e outros autores vão radicalizar, né? Eu tenho até um outro livro para recomendar, é o livro do Demian, né? Que é A Miséria da Historiografia, que é uma crítica ao revisionismo, né? O conceito de revisionismo, ele pode ser útil em alguns aspectos. Eu acho que tem alguns artigos aqui interessantes. É um livro com uma orientação marxista, né? De análise. Não necessariamente vai concordar com tudo, mas eu acho que tem questões interessantes, muito corretas do ponto de vista analítico, principalmente quando há essa crítica a esse tipo de historiografia liberal, né, que acaba flertando com a direita e depois com a extrema-direita. Então, vamos parar. O Bosch até colocou, né, sobre gostou da reflexão de ditadura militar. Tem gente que usa empresarial militar, que é um termo que o Dreyfus também utiliza, né? Que é interessante. Esse termo ditadura empresarial militar é interessante. E aí, pensar que os empresários têm interesse direto com a ditadura, né? Eles se beneficiam com a ditadura, com o aumento da taxa de exploração. Tem um livro também do Pedro Reis, Estranhas Catedrais, onde ele mostra a corrupção durante a ditadura, a corrupção e o papel das empreiteiras. Nessa arquitetura do regime militar brasileiro. Então, vamos dar nome aos bois e vamos usar a ditadura militar mesmo, ou ditadura empresarial militar. Se for usar civil, cuidado, porque a direita também está usando esse conceito, né? Bem, aí voltando aí, porque eu dei um fugir totalmente aí do tema do anarquismo, mas é interessante até porque os anarquistas, pelo menos nos jornais, né, eles apontam esse caráter empresarial da ditadura. Então, já vi uma leitura do anarquismo, não sei se, não dá para saber se será consenso, né, uma pesquisa em andamento, mas que havia o interesse dos empresários e dos capitalistas, no golpe e na ditadura militar. De qualquer forma, a principal reflexão do ponto de vista da inserção política anarquista era renovar o anarquismo brasileiro. Lembrar que a gente tinha os velhinhos, né, cara? Assim, a gente tinha militantes da velha guarda que continuavam militando e que já viam a necessidade de operar essa renovação, né? Um militante que vai fazer essa reflexão de maneira bem aprofundada é o Ideal Pérez, onde ele troca em troca de cartas, né? Aí agradeço aí ao Marcolino Jeremias, né, que é o pesquisador também do anarquismo e também é membro do Núcleo de Pesquisa Aldeguer, da biblioteca, né, que fica em Santos. Ele tem esses documentos, ele me forneceu, quando eu estava pesquisando, esse assunto no doutorado. E aí essas cartas são muito interessantes porque é troca de cartas entre os militantes, onde Del Pérez aponta isso, né, da necessidade de renovar o movimento. Ele vai dizer o seguinte: ele vai falar: qualquer movimento só poderá progredir e tomar corpo se for iniciado e orientado por jovens e estudantes. E aí ele diz que os velhos companheiros não estão mais em condições físicas e culturais para um reativamento do movimento. O ideal militava desde 45, 47, né, no anarquismo brasileiro. Então ele já estava mais velho e via a necessidade de fazer esse movimento. Então, essa proposta política, ela vai ser organizada de anarquismo para tentar rejuvenescer o anarquismo no Brasil. E qual é a situação do movimento estudantil no Brasil, né? O movimento estudantil, que hoje nos parece ser uma força importante, né, nas lutas sociais,
Ele vai. Em 1945, a gente tinha 27 mil estudantes no Brasil, universitários. E em 1964, a gente vai ter 142 mil estudantes. Então, a gente tem um crescimento exponencial das universidades por exigências do próprio sistema capitalista. Então, isso passa a ser um ambiente de disputa também. A direita disputa esses movimentos, né? O IPEZ e o IBAD disputam esses movimentos. E a União Nacional dos Estudantes, ela não era. Ela vai ter um giro à esquerda nesse momento. Ela foi uma organização que era disputada pela direita, e não é a UNE de agora, né? Eu sempre lembro isso, para a gente não ter anacronismo na hora de olhar para o passado, ou seja, de olhar o passado com os olhos. Olhar a Uni do passado como se fosse a Uni hoje, era uma outra Uni. Então essa e o movimento estudantil de maneira geral, mesmo depois do golpe militar, ele vai ter mais liberdade de ação do que o movimento sindical e camponês, que vai ser duramente reprimido. O movimento estudantil, a repressão ao movimento estudantil, ela é paulatina, né, depois do golpe. Então, as entidades estudantis ainda seguem funcionando, ao contrário de alguns sindicatos que vão ser fechados. E o nascimento do movimento estudantil libertário, essa volta toda para chegar no nascimento do MEL, ele está dentro desse contexto das passeatas e dos protestos estudantis que estouram ali em 1965 e 66. E depois a gente vai ter o Maio de 68, né, que é a grande explosão estudantil no mundo inteiro, né? Em 66 a gente tem grandes manifestações contra o governo Castelo Branco. E em alguns setores também o movimento estudantil ele vai aprofundar um processo de renovação das esquerdas, né? Isso também com o anarquismo isso não é diferente. O anarquismo é renovado com isso. E ele também cria divergências, às vezes, entre as gerações, né? Clivagens, né? De concepções. Então, o MEL ele nasce desse contexto de grandes manifestações de 65 e 66, onde esse grupo de estudantes que já circulavam no centro, no, nos espaços anarquistas e já tinham contato com os velhos anarquistas, eles começam. Eles vão participar de um encontro em julho de 1967 para fazer uma discussão sobre a perspectiva política do país. Em dezembro de 67 é fundado o Movimento Estudantil Libertário, né? Então é um movimento que, inclusive, tem um livro muito interessante que é o Brasil Nunca Mais. O Brasil Nunca Mais, ele é um livro também fundamental para a gente ler. Eu não peguei ele aqui, mas é um livro que conta, detalha a tortura, da ação da repressão. É o Brasil Nunca Mais, tem o Argentina Nunca Mais também, na Argentina. Foi um projeto lançado em vários países. E nesse livro, porque o MEL vai ser reprimido em 69, né? Nesse livro, o Brasil Nunca Mais, que é excelente, né? Muito coerente, eles comentam que o MEL ele foi inventado pelas autoridades policiais, ou seja, que ele não existia. E as autoridades inventaram aquilo para reprimir um grupo de estudantes em 69. Para vocês verem assim, o nível de desinformação que existia, e eu acho que isso está melhorando um pouco, sobre a presença do anarquismo na ditadura militar. Porque, apesar de ser uma força minoritária, nós existimos, fizemos política, fomos reprimidos também em vários países e tivemos uma participação política e social nesse contexto dificílimo da América Latina. Então, o MEL não é uma organização imaginária, como diz o livro Brasil Nunca Mais, mas ele é uma organização que se estruturou, apesar de ser uma organização de curta duração. Então, assim, aí o pessoal não está conseguindo ver, né, infelizmente, os slides que eu preparei, né, que na verdade já estavam preparados, mas não estou conseguindo mostrar de jeito nenhum na tela. Mas eu botei aí o link, vou colocar de novo para quem quiser baixar o slide. E aí, quem puder, abra o slide, esse slide agora, porque na página 19, né, tem um pouco
a perspectiva de programa do MEL, né? A intenção que aqueles estudantes tinham ao formar o movimento estudantil libertário. Primeiro, não é uma organização política anarquista. Não é uma organização só formada por anarquistas, é uma organização de estudantes influenciada pelos anarquistas. Não existia, tá, gente, essa reflexão de que hoje existe do conceito de tendência. Mas era uma organização mais ampla com uma perspectiva libertária, né? No último vídeo também a gente conversou sobre essa diferença de anarquista e libertário. O encontro do MEL, ele discutiu a situação do movimento estudantil, também a perspectiva do MEL era de aumentar a propaganda, criar grupos nos locais, nas escolas, né? Formação de discussões de estudo na escola. Então, no, na página 17, falei errado, falei 19, mas 17. Um dos objetivos era criar um comitê de coordenação dos estudantes libertários. Qual a perspectiva? Criar uma organização local de libertários e depois criar uma organização nacional. Então, já existia essa reflexão que não se faz casa pelo telhado. Não adianta criar uma federação ultra-revolucionária nacional se a gente não tem grupos locais e estaduais consolidados. Segundo, participar das manifestações estudantis. Então, percebam que o MEL tem uma perspectiva que não é sectária. Então, não é aquela cantilena sectária que às vezes a gente escuta em páginas de internet, que os anarquistas não devem se misturar com nenhum movimento que tenha marxista, que tenha outras correntes políticas. Não, bobagem, né? Então, a ideia do MEL também participar das lutas reivindicativas dos estudantes, independente das forças que estão lá. Terceiro, expressar a solidariedade aos estudantes e todo o movimento social para melhorar suas condições econômicas, né? É a perspectiva do Malatesta, né? Aquela coisa do crítica ao quanto pior, melhor. Quanto pior, melhor não existe. A gente tem que dar solidariedade. No momento da pandemia agora, é dar solidariedade, criar rede de apoio mútuo, como o sindicato dos táxis está fazendo lá em Uruguai, né? Como outras entidades estudantis, entidades sociais estão fazendo nesse contexto. E quarto, influenciar para que as decisões das entidades estudantis sejam verdadeiramente representativas e não tomadas por grupos ou indivíduos dirigentes, ou seja, nada de decisão por cúpula, né? Uma coisa que a gente costuma ver nessa estrutura, que é a crítica dos anarquistas à dominação. A crítica dos anarquistas à hierarquia, a crítica dos anarquistas à autoridade, né? Nesse sentido de uma instituição onde você não consegue ter democracia direta. E, por fim, apoio à UNE, independente de interesses políticos, demagógicos e religiosos. Eles apoiam a UNE naquele período, mas vão ter. Obviamente, vão dar combate ali na Uni a outras correntes políticas. Mas lembrando que é um grupo muito pequeno, um grupo reduzido, com uma capacidade de fazer política pouco estruturada, mas que está tentando agir ali. Bem, aí também é importante, aí na página, no slide, na página 20, né, para continuar acompanhando aí, a gente entrar em específico na morte do Edson Luiz, né? Então, assim, o MEL foi criado em 67, uma organização nova, que tinha um jornal, que é criada a partir da ação dos estudantes gaúchos e depois dos estudantes de São Paulo e Rio de Janeiro. Então, o MEL basicamente estava nesses três estados. As manifestações estourando no Brasil, muitas manifestações de rua com um nível de repressão muito alto. E o ápice dessas lutas estudantis vai se dar com a luta em torno do restaurante Calabouço, né? Lembrar aí duas questões, né? Os estudantes já vinham lutando por uma reforma universitária desde 65. Então havia uma perspectiva do movimento estudantil de fazer uma reforma nas universidades, porque aquela universidade não representava para os estudantes uma universidade que representasse os interesses do povo e do movimento estudantil. Então, mas depois do golpe militar, e lembrar que o golpe militar
Tudo bem que hoje a gente tem um governo totalmente alinhado com os Estados Unidos, mas naquele período também tem um certo alinhamento, não é incondicional, mas tem um alinhamento da ditadura com o anticomunismo e estadunidense. Então, nesse período, o governo vai fazer o chamado acordo, que o Renato já mencionou aí nos comentários, né? O acordo Mac-Usaid, né? O Mac-Usaid, não sei como fala exatamente, mas é um acordo assinado pelo Ministério da Educação e pela United Agency for International Development. Meu inglês é macarrônico. É a agência para Agências Unidas do Desenvolvimento Internacional. Então, era um acordo com técnicos norte-americanos, com uma agência norte-americana, estadunidense, que visava reformular a universidade brasileira. Então, quem estuda hoje em universidade, ou quem estudou dentro da universidade, percebe que o nosso modelo ele foi, em grande medida, formulado durante a ditadura militar, essa coisa de não ter uma turma fixa, por exemplo. Você pode estar puxando uma matéria, você pode estar puxando uma outra matéria com outra turma. Então, essa é a perspectiva da universidade que a gente tem hoje. Ela, em grande medida, tem raízes também na ditadura militar. Obviamente que depois da abertura democrática alguma coisa mudou, mas a gente tem algumas raízes ali. Então, os estudantes eles eram contrários a esse acordo. E eles também eram contrários à ditadura militar. Então, a gente tem um restaurante, né? Chamado Calabouça, que era um restaurante que servia os estudantes secundaristas e os estudantes universitários. Então, os estudantes era um restaurante no centro da cidade do Rio de Janeiro, onde os estudantes podiam almoçar ali. Lembrar também, gente, reforçar que o estudante era uma das principais bases das esquerdas, né, nesse período. A esquerda brasileira, em específico, tinha um grande contingente estudantil. É importante também ressaltar que muitos estudantes trabalhavam, eles não eram só estudantes, eram trabalhadores também. Trabalhavam de dia, estudavam durante a noite, e eles estavam reivindicando, na época, melhores condições de funcionamento do restaurante Calabouço, né? O Calabouço começou a ser perseguido pela ditadura militar, inclusive eles vão instalar câmeras em prédios em direção aonde os estudantes se organizavam, onde os estudantes entravam, ficavam conversando ali. A repressão vai colocar pessoas dentro do restaurante, agentes infiltrados, né, que tentam pescar alguma coisa ali das organizações. Até que no dia 28 de março de 68 a gente vai ter uma manifestação dos estudantes que caminhariam. A ideia da manifestação era caminhar até a Assembleia Legislativa. Quem conhece o Rio de Janeiro ali sabe mais ou menos onde é, né? Não me lembro exatamente onde ficava o Calabouço. Não tenho um local preciso, mas depois eu posso investigar isso. Existia também, dentro do movimento estudantil, uma divisão de estratégia. Então, existiam aquelas correntes políticas que propunham que a luta estudantil deveria focar mais nas questões imediatas dos estudantes, e outros que acreditavam que se deveria também articular a luta estudantil contra a ditadura e contra o imperialismo norte-americano. Então, né, nessa passeata, a polícia vai cercar, né, as tropas da repressão vão cercar o restaurante. E nisso que a passeata começa, o Edson Luiz, que ele não era vinculado a nenhuma organização política, ele é atingido por um tiro, né, disparado por um agente da repressão, e ele falece, né, ele morre. Não, ele Outro transeunte que passava também é atingido por um tiro, mas não falece. Então, os estudantes vão carregar o corpo do Edson Luiz até Assembleia, para garantir também que a ditadura não forjasse uma morte como foi a do Vladimir Herzog depois, que a verdade se restabelecesse. Então, eles vão velar, e isso vai desencadear duras lutas estudantis nas próximas semanas. O Mel ele chega a participar dessas lutas. Eu participei de um evento já, isso já tem muito tempo, já tem uns mais 10, tem 12 anos, né? Isso foi em 2008.
A gente conseguiu convidar um ex-integrante do Mel para falar, e ele na infelizmente o evento não foi gravado, mas ele nas memórias dele sobre o Mel, ele diz o seguinte, que o Ideal Pérez ensinou os estudantes a fazer um tipo de cola que eles botavam, subiam nos prédios, colocavam panfletos no alto dos prédios com uma cola que, quando batia o sol, aquela cola soltava os panfletos e distribuíam pelo centro do Rio inteiro. Então, para não ser pego pela repressão, né? Distribuindo panfleto. Então, o Mel, ele vai participar, os integrantes do Mel participam das manifestações, vão distribuir panfletos, vão participar das assembleias. Existia uma frente, chamada Frente Unida dos Estudantes do Calabouço, que era existiam várias correntes políticas ali, né? E o Mel, depois da morte do Edson Luiz, o Mel vai participar da vai dar uma entrevista, né, para a tribuna da imprensa, né, para um jornal, onde eles falam que a potência de fogo dos estudantes é a coragem de pensar alto, né, e que é a dignidade moral de vir às ruas para protestar contra a ditadura fantoche, né? Colocando essa posição aguerrida, né? Eles também vão distribuir um panfleto que vai dar muitos problemas para eles e para o anarquismo brasileiro, que é o olho por olho, dente por dente. Esse é um discurso que está no campo da esquerda inteira desse período, né? Um discurso combativo, um discurso de reagir à ditadura militar, né? Alguns depoimentos de pessoas que viveram aquele período dizem isso, que antes do assassinato do Edson Luiz, os estudantes não reagiam à repressão à ditadura, e que depois do assassinato, os estudantes passam a reagir, a tirar pedra na polícia, a atacar a embaixada dos Estados Unidos. Então, porque se há consciência de que É aquela consciência de que a esquerda revolucionária deve ter de que o sistema de dominação capitalista é violento e que ele não vai deixar de usar a violência porque os trabalhadores optam por algum caminho pacífico nas suas reivindicações. Então, os estudantes começam a reagir e vão ter manifestações toda semana. O enterro do Edson Luiz também é uma grande manifestação de massa. O Mel, ele vai publicar no jornal o protesto sobre a morte de um estudante. Quem quiser ter acesso a esses jornais pode pesquisar. Eu posso passar o link depois aqui na live, mas esses jornais inteiros eles estão na internet, né, na Unesp, no arquivo da Unesp, que a Unesp disponibilizou gratuitamente. Então, eles colocam essa matéria "Mata um estudante", né, e aí eles vão refletindo sobre a morte do Edson Luiz, né? Mas a situação vai ficando cada vez mais tensa, principalmente com a promulgação do ato institucional número 5, né? Os atos institucionais eram medidas arbitrárias e tomadas pelo executivo, primeiro pela junta militar e depois dos militares que seguiram. Então, o AI-5, ele não é um golpe dentro do golpe, como parte da historiografia diz. Ele na verdade, um endurecimento do regime que não mudou a sua natureza. A sua natureza já era violenta, já era uma natureza de dominação de classe, e o AI-5 vai estabelecer os marcos jurídicos para essa dominação de maneira mais acelerada. Então, o ato institucional número 5, ele suspendiu o habeas corpus, né, a possibilidade do habeas corpus. Ele determinava proibição de frequentar determinados lugares, ele proibia qualquer atividade de assunto de natureza política, então você não podia fazer uma reunião política, né? Ele cassava também os mandatos parlamentares, eletivos e federais, e também impunha censura. Então, ele é um ato institucional extremamente arbitrário e violento, onde, após isso, a repressão vai aprofundar ainda mais o seu aparato. Lembrar que o aparato da repressão, gente, ele não nasce ele não nasce simplesmente de uma hora para outra, né? Se vocês lembrarem do IPEZ e IBAD, que a gente comentou no início do vídeo,
O IPACE e o BAD, eles montam uma estrutura, um banco de dados, né? Existia computador, né? Uma coisa muito incipiente, mas uma estrutura de dados para vigiar os militantes, ter o contato de todos os militantes. Então, eles montam uma base de dados que é essa entidade de empresários, tecno-empresários e militares, fora do Estado, monta uma base de dados que depois vai servir aos golpistas para montar o Sistema Nacional de Informação, que é o sistema que é responsável por fornecer as informações da inteligência militar. Então, se a PM queria sumir com o corpo do Edson Luiz, não sei, mas como prevenção, os estudantes tomaram essa postura de prevenir que a ditadura sumisse, né? Aliás, essa prática das polícias, das milícias, né, dos paramilitares, de sumir com o corpo, isso aí tem origem na ditadura militar, né, esse tipo de prática. Então, o MEL, ele vai ser reprimido junto com o CEPJ, com o Centro de Estudos Professor José Utzica, em 1969. Primeiro, esse panfleto, Olho por Olho, Dente por Dente, ele cai na mão da repressão. Então, a repressão passa a monitorar o MEL. Segundo, o CEPJ, ele mesmo durante a ditadura, ele faz, ele organiza determinadas atividades sociais públicas. Eram atividades que a militância anarquista tentava não chamar muita atenção. Então, eles faziam atividades de debate, discussão de psicanálise, filmes, discussões literárias, grupos de estudo, para tentar criar uma fachada ali social e não ser reprimido, né? Mas um soldado da aeronáutica passa a frequentar as atividades do CEPJ. Então, esse soldado, ele frequentava, ele não era um agente infiltrado, né? Ele, na verdade, ele tem interesse, né, nessas atividades, mas ele comenta isso dentro do seu quartel. E a partir disso se abre uma investigação da presença dele nessas atividades, e essa investigação ela é aberta para o restante dos integrantes do CEPJ. E o MEL já estava sendo investigado também. Então, a gente tem em outubro de 69 a invasão da sede do CEPJ com a prisão de 18 militantes, né? E a gente tem também um processo, que é um processo, um inquérito militar, né, que vai envolver inclusive militantes do Rio Grande do Sul também, né? A gente tem invasão de uma editora em Porto Alegre que editava livros, estava editando um livro do Daniel Guerrain, aquele livro clássico do Daniel Guerrain, que é Anarquismo. Esses livros vão ser apreendidos. E aí, em 1969, a militância anarquista vai ser presa e denunciada, né, na base de dois artigos. O artigo 13, que era redistribuir material ou fundos de propaganda de providência estrangeira, e o de providência estrangeira com doutrinas ou ideias incompatíveis com a Constituição. Repare que é o mesmo fantasma sempre mobilizado contra o anarquismo da ideia estrangeira, né? E o segundo, formar, filiar-se ou manter associação que, sob orientação com auxílio do governo estrangeiro ou organização internacional, exerça atividades prejudiciais ou perigosas à segurança nacional. Esses militantes que foram presos, gente, eles vão ser torturados também. Principalmente, isso quem fala é o Pedro Ferrua nas suas memórias, principalmente os que mentiram e tentaram dar uma outra informação e acaba sendo torturado, né? Era uma prática da tortura. Você, obviamente, nada que você fizesse evitaria você ser torturado ou não. É um modus operandi dos regimes militares. O Ideal Pérez, ele vai ser o militante que ficou mais tempo preso, porque ele tinha mais visibilidade. Ele vai ficar um mês preso. Ele era o Ideal, inclusive ele faz aniversário hoje, né? Como eu disse, o Ideal Pérez é um militante que começa a militar ali na década de 40, 40, 45, 47, mais ou menos, filho de um militante sapateiro. Ele vai
Vai ficar um mês preso ouvindo. Ele não foi torturado diretamente. Quer dizer, né, ele ficou um mês sem tomar banho, né? Isso já é um tipo de tortura, ainda que seja uma tortura, um maltrato, vamos dizer assim, né? Não é uma tortura direta. Mas é, o ideal, ele, nas suas memórias, ele comenta que ele ouvia os gritos dos torturados, né? E ele vai também ter a casa invadida, onde vão levar, além de alguns livros, vão levar materiais muito subversivos, como relógio que o ideal tinha, bebidas. E o ideal, ele é prejudicado no seu trabalho, porque ele era médico, né? E ele era médico civil, mas ele trabalhava no hospital do exército, né? Não era militar, mas trabalhava no hospital do exército. Quem eram esses presos do Mel, né? Quem são essas pessoas? O que que elas faziam? Para a gente ter noção do que do um pouco da composição social do anarquismo brasileiro, né? A partir dessa estatística. 7 dos 16 presos tinham menos de 29 anos, então eram jovens, né? Um grande contingente de jovens. Existiam muitos portugueses também. Eu falei no outro vídeo lá da presença da imigração portuguesa e dos anarquistas portugueses aqui no Brasil, que nesse período também vão ter uma ação importante, né? Uma articulação importante. Profissões diversas, tá? A gente tem desde estudantes, gráficos, secretárias, professores, médico, dentista, chefe de construção, auxiliar de escritório, auxiliar de contador, barbeiro, representante comercial. Então eram essas profissões dos presos, né? E para fechar mesmo, que aí o vídeo já está muito muito grande, essa repressão ao anarquismo, ela vai precipitar uma desarticulação temporária do anarquismo no Brasil, porque o Mel, ele de fato, ele era muito promissor, mas ele não consegue se desenvolver adequadamente, né? Ele já sofre uma repressão de maneira muito muito precoce. Então, de 69 a 72, 72 é quando acaba o processo do Mel, quando eles são inocentados. Os anarquistas vão manter muito cuidado, né? O CCS vai ser fechado, eles decidem fechar o CCS. O CEPJU já estava fechado desde 68. E aí, de 72 a 77, eu considero isso, né, na minha tese de doutorado eu falo isso, é o pior momento do anarquismo brasileiro. É o momento de semi-clandestinidade, né? Porque depois desse processo, realmente o anarquismo vai ficar ali 5 anos se organizando em casas de companheiros e de companheiras, né? As Terredes, por exemplo, Ideal Pérez, nos sítios do anarquismo brasileiro. E o Mel, ele na verdade só dura 2 anos, vamos colocar assim, né? Mas eu acho que a gente, finalizando o vídeo, a gente deve recordar essa história, entender as perspectivas políticas colocadas ali, né? Compreender quais eram as propostas sociais e também fazer homenagem a esses companheiros, né? Não, eu não tô. O pessoal tá falando, vamos financiar um ar-condicionado aqui, mas eu não tô. Na verdade, tá tranquilo aqui, tô com ventilador aqui, tá de boa. O Mel é uma organização que tem essa importância e eu acho que a gente deve lembrar ele nos marcos dessa ditadura sangrenta inaugurada em 64. Acho que Edson Luiz também deve ser recordado. Recomendo que, para quem tem interesse num debate mais político, num debate não, numa ação política, visite as páginas da Resistência Popular Estudantil, que está organizada em muitos estados do Brasil, né, com uma presença de anarquistas construindo essa organização, né, uma organização de tendência que também tem a perspectiva de organizar estudantes para a luta e que, obviamente, não é a mesma coisa que era o Mel, mas que em grande medida a gente pode ver semelhanças também, né? Então, eu queria fazer deixar essa propaganda aqui. Eu abriria aí para perguntas, colocações, e só queria falar também mais uma coisa, que é do o livro que eu divulguei ontem, que tem um texto
sobre a história do anarquismo na ditadura militar brasileira. Esse texto está no livro História do Anarquismo e do Sindicalismo de Intenção Revolucionária no Brasil, que foi organizado pelo Cauã, William e por mim. Eu escrevi esse artigo sobre a ditadura, tem um outro texto sobre o inimigo do rei, do João Henrique. Então, quem quiser estudar melhor, leia esse livro. E aqui eu também divulgo um livro que é. Não sei se dá para. Agora dá para ver. A Ditadura Aconteceu Aqui. É um livro organizado pelas historiadoras Carolina Dellamore, pelo historiador Gabriel Amato e pela historiadora Natália Batista. Eu também escrevi um artigo sobre o anarquismo na ditadura militar, tá? No Brasil. Então tá aqui também. Quem quiser pode achar. Tem também os trabalhos do Edgar Rodrigues, tem a minha tese de doutorado, tem um capítulo só sobre isso, que agora eu estou usando, como já terminei, estou usando parte desse tempo para organizar esse material e escrever um livro específico sobre o anarquismo na ditadura militar brasileira. Esse era o recado que eu tinha para dar, né? E Edson Luiz vive, né? Edson Luiz vive, Ideal Pérez vive também. Vou jogar aqui o link do livro. Eu ia falar mais uma coisa da historiografia, mas aí fica para as perguntas, beleza? O Maurício aqui já fez uma primeira pergunta. Ele falou: fala um pouco sobre o desafio de fazer uma pesquisa sobre um tema ainda pouco estudado, em que há poucas fontes e estudos de referência para consulta. Eu acho que aí a gente tem que fazer esse trabalho que o historiador faz, que é o de inventário de fontes, né? Que é buscar as fontes para primeiro, que é muito comum no, no, na esquerda e no anarquismo de maneira geral também. Às vezes a gente fala assim: o anarquismo não tem nenhuma discussão sobre raça, não tem nenhuma discussão sobre gênero, não tem nenhuma discussão sobre movimento estudantil. E às vezes a gente fala sem saber, né? A gente fala sem pesquisar. Pode ser que o anarquismo não tenha uma discussão adequada sobre isso, mas primeiro é buscar as fontes. Então, primeiro a gente precisa fazer esse trabalho do inventário de fontes. Realmente tem poucas fontes sobre esse período, mas elas existem. Eu trabalhei com que tipo de fonte? Com jornais, com o inquérito policial que está disponível no site da Hemeroteca. Hoje, com a internet, você consegue acessar a Hemeroteca e consegue achar esses documentos que estão lá online com o processo que o sofreu, né? Então você consegue. Outra coisa, entrevistar militantes com depoimentos. Tem vários depoimentos gravados. Tem mais depoimentos com o pessoal do Inimigo do Rei, né? Mas a entrevista é uma fonte. Eu tive muita dificuldade de encontrar as pessoas. Inclusive, eu queria fazer isso esse ano. Ver se eu consigo encontrar pessoas do antigo MEL para que elas falem e para que a gente grave. E outra coisa é a micro-história, né, gente? A micro-história é um método da história para a gente buscar as migalhas, né, cara? Isso eu fiz um pouco no trabalho de doutorado, tentar buscar, aí buscar as migalhas. Por exemplo, eu achei essa entrevistazinha pequena no trabalho do. No jornal. Pesquisei os jornais todos na Hemeroteca, achei uma pesquisa do MEL que eu nunca tinha visto em lugar nenhum. E aquilo é fonte histórica. Então, acho que estudos de referência tem que catar também. Tem que catar. Eu acho que o Edgar Rodrigues é uma referência, ainda que ele não tenha, do ponto de vista histórico, ele não é formado em história, né? É um autodidata, um pesquisador. Mas é. Tem, é, agora tem mais coisa, né? Do Inimigo do Rei tem muito trabalho, né? Porque o Inimigo do Rei já é um período depois, já em 77, né? Outra coisa. Sobre o contexto do anarquismo francês em 68, é importante essa pergunta porque eu não falei do Maio de 68, porque o Maio de 68 brasileiro, ele na verdade é em 67, né? A gente, como a gente tem uma historiografia eurocêntrica na nossa cabeça, e o anarquismo em grande medida, ele também. Isso é uma crítica que a gente vem desenvolvendo no ITA, né? É fugir dessa perspectiva eurocêntrica do anarquismo, da história do anarquismo. Por exemplo, antes de pesquisar qualquer coisa do anarquismo, a gente estudava sempre o Maio de 68
a partir das referências da França. Mas o Maio de 68 na América Latina, ele foi muito mais violento, né? Ele foi muito mais. A repressão foi uma coisa brutal. No México, centenas de mortos. No Uruguai. Eu acho que a gente tem que entender o Maio de 68 não só como uma revolta estudantil. Isso é outra falácia que a gente acaba incorporando dos debates. O Maio de 68 não é só uma revolta estudantil. O Maio de 68, ele é, na verdade, uma reação da classe trabalhadora. Na França, por exemplo, como o Alexandre colocou, né, falar mais da França, França tem uma greve geral, né, que estoura lá, paralisa as fábricas. Então, vários autores comentam sobre isso, né, o quanto a gente tem que resgatar esse aspecto classista do Maio de 68. O Maurício recordou brilhantemente o Cordobaço argentino, né? Cordobaço argentino, gente, para vocês terem ideia, a cidade ficou 3 dias na mão dos trabalhadores. A militância anarquista vai participar desse processo ativamente. Eu pesquisei isso na minha tese também. Tem também o Rosariaço, na cidade de Rosário. Também uma repressão brutal, né? Então, entender o Maio de 68 a partir de uma luta. Que é uma luta contra as ditaduras constitucionais e contra o imperialismo e lutas que expressavam também uma luta contra a internacionalização do capital. O capital estava se internacionalizando, então não é à toa que essas lutas vão estourar em tudo quanto é lugar, né? Lembrar que o capitalismo é um sistema mundo, né? E aí a gente, enquanto anarquista, não vai olhar só para o sistema econômico, a gente olha também para o que o Bakunin chama de sistema capitalista estatista. Que é um outro conceito fundamental para a gente pensar também, as crises, quando elas se apresentam. E aí é isso, gente. Não sei se vocês têm mais perguntas, comentários também. Infelizmente, esse modelo da live do Facebook não permite que as pessoas falem, né? Isso é ruim. Eu estou tentando investigar aqui um modo de talvez da gente alterar esse tipo de dinâmica por outra plataforma. Não sei quantas pessoas estão online. O Renato fez um comentário do livro do História do Anarquismo no Brasil, né? Organizado pelo Rafael Borges, de Vinícius, né? Esse livro ele é muito interessante, né? Tem o volume 1 e 2, inclusive um dos volumes está esgotado. Eu recomendo, talvez, porque esse livro também depois desse livro, diversas pesquisas foram realizadas. Então é bom também ler outras coisas mais atualizadas, porque é um livro que tem excelentes artigos, mas é importante também buscar outras referências, porque já rolaram várias pesquisas, né? Mais pesquisas sobre o tema. A Clara está fazendo um comentário quando conheceu a atuação no movimento estudantil, né? Que ela leu no MC, né, que é o MC é o informativo do Núcleo de Pesquisa Marques da Costa, ela leu um resumo da minha pesquisa, né, que bom que acho que o mais importante é isso, né, da pesquisa, a gente que é militante também, sendo pesquisador e militante, a gente entende, né, parafraseando o Bourdieu, a história como esporte de combate, né, não é história para ficar em casa, para a gente olhar para o passado de maneira nostálgica, mas eu acho que essa é a importância, né, de a gente conseguir, por quem está na militância ali, no movimento estudantil, conseguir ter uma referência para pensar a sua própria atuação e não copiar, né, o que os militantes do passado fizeram, mas ter uma reflexão crítica sobre esse passado. Eu agradeço o comentário, né, o agradecimento aí da Clara de ter servido, né, fico feliz que esse material tenha servido para a sua perspectiva política. É o Renato falando do volume 1, que está esgotado, do livro, do História do Anarquismo no Brasil. Realmente, livros anarquistas no Brasil, eles já saem raros, né? Eles já são. Se sai um livro anarquista, você tem que comprar, porque ele já vai ser raro em 2 anos, porque vai acabar e não vai ter mais. O Auditório de Firenze, 42 pessoas online nesse momento. Que bom, né? É igual. Mesmo nessa situação de isolamento social, é
como se fosse uma atividade, né? Parece uma atividade do Celipe, né? Uma atividade cheia de debate. Deixa eu ver se alguém colocou alguma pergunta aqui que eu não vi. O Rodrigo colocou que tem um prédio lá da UERJ que tem o mel grafitado em preto. Tem ideia de se isso procede? Eu não faço ideia. Eu posso até olhar aqui, mas eu não vou ter noção porque eu não encontrei em nenhum livro uma referência geográfica do mel, né? Sobre isso. Também o Auditore de Firenze diz: essa ideia da cola é sensacional, falando dos panfletos que o mel colava no alto dos prédios, quando batia o sol, esses panfletos soltavam e caíam por cima do centro da cidade, do Rio de Janeiro, de outros lugares, para não serem pegos pela repressão, né? E é uma ideia muito boa e a gente tem que pensar também num contexto de pandemia, como é que a gente intervém, né, na realidade, né? Não ficar desarticulado, não ficar parado num contexto gravíssimo, de crise gravíssima, de pandemia e uma crise social que está crescendo. É importante pensar essas estratégias. O Matheus colocou, tem que chamar o Felipe Corrêa para as lives. Sim, eu já falei com o Felipe a gente tentar articular isso. Vamos ver com ele. Depende do horário dele, né? Da disponibilidade dele, mas a gente pode fazer algo com ele, sim. No ITA. E com outros pesquisadores e pesquisadoras também. A gente só tem que estruturar melhor isso, uma coisa que a gente tentar fazer. Acho que de perguntas, não sei se tem alguma coisa nova. Acho que é isso. Acho que não tem mais nada. E aí eu vou dar mais uns, como eu fiz no último vídeo, para não ficar muito grande, mas já ficou grande de novo. Vou dar mais aí uns minutinhos, uns 5 minutinhos, para ver se alguém tem algum comentário. Enquanto isso, eu vou colar aqui o endereço, o link do livro, do PDF inteiro, né? Do livro História do Anarquismo e da Brasil, que tem o livro, o PDF lá, né? A Jennifer, comentando o Cauã, né? A companheira. Também foi sugerido no último vídeo, é mais costurar mesmo. A dificuldade é mais a gente costurar essas coisas, mas acho que a gente pode ir pensando essa semana e organizando isso. Vou tentar ver aqui com o pessoal do ITA como é que a gente pode fazer isso. Eu vou colocar aqui agora o livro, o material. Cadê? Vou colocar aqui. Ah, tá aqui. Vou colocar aqui o link no, nos comentários. O bot está agradecendo a apresentação, ressaltando a importância de esses espaços, né? Acho que é importante, com certeza, fazer isso, né? Eu sempre fui muito avesso a fazer esse tipo de coisa, né? A gente tem essa coisa da sociedade muito privatizada, com uma preponderância das redes sociais muito grande. O Maurício está elogiando o livro. Não sei se o Maurício escutou falando ontem do verbete da Wikipédia, né, que inclusive ganhou o prêmio, né, onde o Maurício alterou o verbete de anarquismo da Wikipédia e ganhou um prêmio. O verbete ficou em destaque durante semanas. Então, tinha comentado isso, que o verbete da Wikipédia de anarquismo está bom, né, porque não estava antigamente. Então, tinha muitas informações superficiais ali. Vou colocar também o protesto. Vou colocar aqui. Deixa eu ver aqui se eu acho ele. No CPDOC, não. Eu vou ter que colar depois, porque eu não estou achando. Eu até achei uma matéria aqui sobre o protesto, mas não achei o link sobre os jornais, né? Eu vou dar mais um minutinho aí, qualquer coisa a gente fecha. Então, gente, mas é assim, espero que vocês tenham gostado aí dessa live, né? Eu montei meio em cima, mas é um assunto que me interessa bastante. É um assunto que eu sou muito crítico,
Por ofício de ser professor de história, né, a gente acaba defendendo essa ação social da história, né? Então, eu sou muito crítico de quem ignora o papel da história para sua formação política e militante. Eu ouvi isso de militantes anarquistas, inclusive, lamentavelmente, né? Já ouvi isso de militantes de esquerda que ignoram, acham que estudar a história do anarquismo não serve para nada. Eu sinto, eu lamento muito e fico muito incomodado com esse tipo de postura política, né? Porque eu acho que a história é um esporte de combate, ela é fundamental para a gente analisar o passado, fazer luta, a gente pensar as nossas perspectivas políticas. Então é isso, gente. O Maurício já está se comprometendo a escrever um verbete do Mel na Wikipédia, olha só, que maravilha. Eu espero que a gente. Aí a gente possa fazer mais lives aí. Quem quiser deixar nos comentários propostas de temas, né? Ontem o pessoal já deixou algumas propostas, mas pode colocar aí e aí a gente encerraria a live e agradecer todo mundo, né, pela participação, por ter conseguido assistir, comentar, participar. E é isso, a gente tem um grande desafio pela frente de não se paralisar nessa conjuntura política, ao mesmo tempo a gente está preparado para o grande desafio dessa crise social que está colocada, né, no Brasil, com esse governo maldito, né, com essa elite política brasileira que é inacreditável, assim, uma coisa surreal. Então é isso, gente. Vou fechar aqui a live. Mais uma vez, um abração aí a todo mundo. E é isso aí. Vamos adiante. E Edson Luiz vive e Del Pérez vive. Um abraço aí a todo mundo que participou. Vou encerrar o vídeo aqui. Valeu, galera. Um abração.